Abaepá, que você já conhece, para você que tem um comércio, uma padaria, um restaurante, delivery, para você que trabalha em casa ou até mesmo para organizar a sua vida pessoal, aqui tem tudo. Mas antes da gente entrar nesse assunto, a Sil tem um recado especial. É isso mesmo. Nós queremos agradecer a você, nosso cliente, nosso amigo, nosso parceiro, que acreditou no nosso trabalho em 2023 e, é claro, prometer que em 2024 estaremos aqui trabalhando muito para oferecer o melhor para você. Olha, aqui são mais de 6 mil itens para você e para o seu negócio. Olha lá esse paredão, gente, de embalagens para bolos, embalagens plásticas, tem embalagens também em isopor para delivery, marmitas. Agora tem muito mais aqui, né, Sil? Exatamente. Toda a linha de proteção que você precisa, luvas, toucas, máscaras, você encontra aqui com preços ótimos e pagamento facilitado. É, e tem mais. Potes que vão do freezer ao micro-ondas tem também, né, Sil? Temos aqui uma variedade incrível, gente. Potes retangulares, redondos, para congelados em geral. Para você que faz aquela marmitinha, você encontra tudo aqui. E, é claro, também temos produtos de limpeza. Sim, exatamente. Para deixar sua casa, seu estabelecimento muito mais limpo. E há também a linha de bobinas. Olha, gente, essa linha completa de bobinas, bobinas picotadas. O que você pensar em bobinas, você encontra aqui variedades e tamanhos. E também temos essa linha aqui, olha, de palitos. Fernanda, olha a variedade que você tem. Olha, pazinhas, mexedor de café, hashi, muito mais, né, Sil? Muito mais. E você sabe que aqui na Baipac é assim: seja um seguidor, você tem condições especiais, preços especiais, economiza muito, ou se você preferir, consulte os preços para entrega. É isso, aproveite, acesse agora mesmo as redes sociais, porque Bai de comprar e Pac de embalagens. É Baipac. Vem, aproveita.